Ainda aí sobre os ares das comemorações dos 200 anos da chegada da família real ao Brasil, a editora Contexto está lançando o livro Por Mares Nunca Dantes Navegados, A Aventura dos Descobrimentos, de Fábio Pestana Ramos, que trata justamente do período em que Portugal se lançou aos mares e descobriu, enfim, terras novas, inclusive o nosso país. Fábio Pestana Ramos está na linha para conversar conosco. Olá, Fábio, obrigado pela sua participação na Band News FM. Tudo bem? Olá, como vai, André? Tudo bem? É um prazer falar contigo e com os teus ouvintes. Você trata de um tempo, de um tema que eu, na minha opinião, é pouco explorado, até mesmo pelos historiadores brasileiros, e que eu acho que por isso até desperta pouco interesse na população, enfim, quem gosta de história. O que veio antes, né? O Portugal antes, o Portugal desbravador antes do descobrimento do Brasil. Não é isso, Fábio? É verdade, você tem toda a razão, os historiadores brasileiros dificilmente se interessam por essa temática e acabam deixando isso realmente na mão dos portugueses, né? Por que que você acha que não é esse interesse todo? Eu acho que tem vários fatos aí que tão mitificados, a gente tem que rever, e isso acaba contribuindo aí para gerar um certo desinteresse por parte aí dos brasileiros. Agora, com relação aos portugueses, com certeza eles veem essa parte da história como uma parte gloriosa, né, da sua própria história, o que também justifica o fato deles trabalharem mais com o tema. A gente pode dizer que naquela época, século XV, final, segunda metade do século XV, Portugal chegou a ser a grande nação do mundo por causa das grandes navegações, Fábio? Com certeza, Portugal foi a grande potência. A gente poderia até traçar um paralelo aí um pouco anacrônico, enfim, mas Portugal ao lado da Espanha, as duas grandes potências marítimas, né, que iniciaram os descobrimentos, as navegações, né, o desbravamento por mares nunca antes navegados, e como se fosse mais contemporâneo, né, traçando esse paralelo então, a Guerra Fria mesmo, que existiu aí entre Estados Unidos e União Soviética, né? Porque o clima era o mesmo. Haviam muitos espiões aí em ambas as cortes tentando roubar os segredos aí da tecnologia naval e também das novas terras que iam se descobrindo. E eu acho que essa seria uma boa comparação. Com a diferença que Portugal e Espanha ficam ali, né? Um do lado do outro, né? Colados, né? Como é que você aborda o tema no livro da editora Contexto, Por Mares Nunca Dantes Navegados, A Aventura dos Descobrimentos? Então, a ideia do livro é justamente tentar popularizar mais as informações em torno do tema aí dos descobrimentos, das navegações portuguesas, também da história de Portugal, mostrando como era o cotidiano no reino, né, em Portugal, como essas pessoas viviam, o que motivava as pessoas a se lançarem aí pelo mar, né, para desbravar os oceanos, e depois mostrar também como é que era esse cotidiano a bordo do navio, e como é que era a vida das pessoas quando elas chegavam tanto no Brasil como na África ou na Índia, traçando aí uma comparação entre esses três eixos, né, e mostrando como também o Brasil, na verdade, não pode ser que não tenha sido descoberto, né, por Pedro Álvares Cabral, na verdade era conhecido bem antes, né, uhum. Além do fato de tentar desmistificar, por exemplo, a questão da Escola de Sagres, aí, entre outras questões que também são de suma importância. Eu já toco nesse assunto contigo, nessa abordagem aí, nesse enfoque que me parece muito interessante, mas eu li nos últimos tempos muita coisa sobre a viagem da família real ao Brasil, e 300 anos depois, em 1800 e tanto, a viagem foi um verdadeiro inferno. Eu imagino como é que não eram, então, as viagens ali por volta de 1400 e tanto, as viagens das caravelas portuguesas no século XV. Se em 1800 já foi um verdadeiro inferno, imagino 300 anos antes. Era realmente uma loucura, né? Poderíamos dizer isso, né, Fábio? É verdade, você tem razão. Até porque a vinda da família real
para o Brasil se deu em navios ingleses, né, com uma tecnologia bem aperfeiçoada de navegação. E no século XV, no século XVI, embora a tecnologia fosse de ponta para a época, a viagem era bem mais sofrida, né? As pessoas passavam por inúmeras mazelas a bordo. O próprio universo marítimo, ele era muito distinto, né, do que era verificado em terra. Os marujos tinham fama de ter má índole e de serem homens assim sempre à procura de encrenca, que estavam fugindo do reino por ter assassinado alguém ou porque cometeram algum crime e vai por aí afora. Então realmente o ambiente era bastante conturbado. Além do fato de a gente ter a questão da alimentação, que também era difícil, né? Porque a gente tinha não só uma carência de alimentos a bordo, como também a questão da preservação, né? Era difícil preservar esses alimentos em porões que eram úmidos e abafados, né? A Então, salubridade era quase nenhuma, né? sim, perfeito. E não só isso, como também a questão da privacidade, né? Os navios, eles iam superlotados, as pessoas tinham que conviver com espaços assim muito apertados. Então realmente era uma situação bem complicada.